way of swallowing. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Preparado? Atacar! Preparado. Sim. É a sua ordem. Sim. Pois. Preparado. Sim. Preparado. Sim. Sim. Preparado. Sim. Atacar. Sim. Eu vou correr. Sim. Vou escutar. Começo. Parado! Sim! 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 Atacar! Preparado! Vou atacar! Qual é sua... Atacar! Sim! A luta!
Qual é a sua ordem? Se eu vou executar. Sim, vou fazer. Preparar. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Adesh, Medjarahal. Sim. Sim. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a sua? Correto. Sim. Sim. Preparado. Sim. Vou. Sim. Ao ataque! Qual é esse? Sim, sim! Sim? Qual é? Vou escutar. Sim, sim. Qual é correto? Prepara sim. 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 Sinto mais forte. Sim, vou escutar. Preparado. Sim, vou escutar. Começo. Vou atacar. Sim. Sim, vou escutar. Preparado. Vou fazer. Vou atacar. A luta. Vou fazer. Violence brings me no pleasure. Nevertheless, sim, it is work that must be done.
preparado. Vou! Lenhadora. Olá. Construtor. Sua ordem. Sim, correto. Sim. Preparado? Vou atacar. Sim. Vou fazer. Já me sinto Qual mais forte. Estou ferido! Não me posso mexer! Another easy battle. Help. What do you hope to accomplish by dying? Sim.
ya. Qual é a sua ordem? Preparado. Vou sim. Sim. Vou e sim. Sim. Vou sim. Vou sim. Vou escutar. Qual é esse? Vou escutar. Sim. Mecarunga. Qual é a sua hora? Preparado. Sim. Sim. The warriors are lost. A general earns no honor in sending his men to meaningless deaths. Sim. Preparado. A luta, sim. Sim, vou atacar. Sim, estou preparado. A luta, sim. A luta, preparado. Vou sim. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim. A luta. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Preparado. Vou atacar. Já. Já me sinto mais forte. Estou ferido, não me posso mexer. Já me sinto mais forte. Sim? Correto. Estou ferido, não me posso mexer. Sinto mais forte. Estou ferido, não me posso mexer. Sim, vou fazer. Já me sinto mais forte. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Não me posso mexer! Sim, a luta! Preparado! Sim! Qual é a sua ordem? Adesh! Já me sinto mais forte! Medjaram. Sim! Vou escutar! Over!
Já me sinto mais forte. Qual é a sua ordem? Sim. Estou ferido! Para. Não me posso mexer! Adeus. Sim. Já me sinto mais forte. Estou ferido! Não me posso The enemy mexer. Seeks to defy the gods and overrun Preparado. My town. Help Sim. us! Help us now! Adesh. Já me sinto mais Qual forte. Qual é a sua luta? Sim. Vou atacar. Preparado. Sim. Qual é a sua luta? Vou atacar. Estou ferido! Não me posso mexer! Já me sinto Para. Mais forte. Sim. Sim. Vou atacar. Estou ferido. Não me posso mexer. Para. Já me sinto mais forte. Estou ferido! Não me posso mexer! Sim, à luta! Já me sinto mais forte. Estou ferido! Não me posso mexer! Não me posso mexer! Sim! Preparado! Vou executar! Sim! Já Vou me fazer. Sinto mais forte! Qual é a sua? Estou ferido! Sim. Não me posso mexer! Já me sinto mais forte. Adesh, tayar. Adesh, medjarahan. Estou ferido, não me posso mexer. Adesh. Medjar. Preparado. Qual é? Vou escutar. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim. Vou sim. Preparado. Vou escutar. Já Qual é a sua ordem? Sinto mais forte. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim! Preparado! Estou ferido! Não me posso mexer! Sim! À luta!
Já me sinto mais forte. Estou ferido! Não me posso mexer! Qual é a sua ordem? Vou atacar. Já me sinto mais forte. Vou atacar. Preparado? Preparado. Estou à ferido! Luta. Não me posso mexer! Qual é a sua ordem? Preparado! Qual é a sua ordem? Sim. Olá! Lenhadora. Sim. Preparado, sim. Teia. Mecarunga. Qual é a sua ordem? Teia. Já me sinto mais forte. Sim, sim, sim. Eyes, it appears that Okogawa has fallen on the ship. Já me sinto mais forte. Atacar! Preparado. Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou. Sim. Sim. Qual é? Sim, vou qual é a sua ordem? Sim, sim. Qual é a sua ordem? A luta. Sim, vou atacar. Preparado. Sim, vou fazer. Sim, vou fazer. Já me sinto mais forte. Vou escutá-lo. Sim. Preparado. Qual é a sua ordem? Preparado. Qual é a sua ordem? Ah.
Vou atacar. Preparado. This flash is monumental. Sim. The gods roar their approval. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Preparado. Qual é a sua? Sim. Sim. Preparado. Vou atacar. Qual é a sua ordem? A luta. Preparado. Sim. Sim. Qual é a sua? Sim. Vou escutar. Sim. Preparado. Vou atacar. Qual é a sua? A luta. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Sim. Qual é a sua luta? Sim. Vou atacar. Preparado. A luta. Preparado. Vou atacar. Estou ferido! Não me posso mexer! Sinto mais forte. Qual é a sua ordem? Sim! Estou ferido! Não posso mexer! Sim! Sim! Preparar! Já me sinto mais forte! Preparado. A luta. Sim. Qual é a sua ordem? A luta. Qual é a sua ordem? Eu vou. Já me sinto mais forte. Qual é a sua ordem? Preparado. Qual é a sua ordem? Sim. Sim, vou fazer. Vou executar. Preparado. A luta. Vou fazer. Qual é a... Sim. Sim. Preparado. A luta.
Qual é a sua hora? Sim! A luta! Vou atacar! Sim! Sim! Qual é a sua hora? A luta! Sua ordem. Vou atacar. Sim. A luta. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim. Sim! Preparar a luta! Além de sim, sim, sim! Preparar! Sim. Vou sim. Vou sim. A luta. Vou atacar. Já sim, mais forte. I have seen this conclusion in my dreams. Qual é a sua ordem? Sim! Estou ferido! Não me posso mexer! Sim! Vou atacar! Preparado!